Bem-vindos de volta, vamos jogar Final Fantasy XII. Estamos aqui em Nebro's Deadlands, em Overlooking Eternity, que é o local onde a gente encontra o Roblon, a caçada que viemos fazer aqui. Certo, eu vou continuar com a mesma estratégia do vídeo anterior, vou usar o Nihopalaoa com Chrono Tears e um dos Dead Bones, e enfrento o outro sem paralisar. E aqui vai aparecer um monte de inimigo. E essa aqui é uma das dificuldades. O Roblon em si não é difícil. O caminho até ele que é complica. Não só o caminho via Deadlands que eu mostrei até agora, mas também o caminho agora. Temos uma rampa. Vocês podem ver no minimapa o Roblon, mas tem uma rampa não muito extensa, mas cheia de inimigo. Então parece enorme, parece gigantesca essa rampa. Certo, aí já vou equipar a Nihopalaoa com o baixo também. Eu vou fazer uma estratégia que facilita bastante a batalha contra o Roblon. Assim, uma coisa sobre o Nihopalaoa, eu sei que é apelação, mas eu acho viável você vir aqui sem usar esse truque. Mas aí a coisa fica mais difícil, você precisa ficar bem mais conservador, não pode avançar muito, você tem que defender melhor, usar mais Bubble, mais Protect. Aí a coisa acaba ficando ainda mais arrastada do que já ficaria normalmente. Isso aqui, com Nihopalaoa e tudo, o arquivo bruto dessa parte aqui, que inclui um pouquinho do vídeo anterior, ficou 43 minutos. Então é bem longa. Certo, aí eu vou dar uma acelerada, subir a rampa, até chegarmos numa parte em que aí vai entrar a parte principal da minha estratégia. Mas eu vou continuar falando um pouquinho aí. Certo, enquanto vai em fast forward, eu vou continuar falando mais algumas coisas. No vídeo 78 eu vou seguir com a história. Teremos mais algumas coisas para fazer antes de ir pra Phone Coast. Eu poderia ter, na verdade deveria ter ido pra Phone Coast primeiro. Aí teria mais uma coisa para fazer aqui, mas enfim, acabei não fazendo isso. Aí eu vou seguir com a história no 78, vou pra Phone Coast, vou bem mais adiante. Só vou fazer uma nova parada depois do Laboratório Drácula. Vai ser uma longa pausa, inclusive. No vídeo 87 eu vou... Depois do 87 eu vou voltar a fazer coisas opcionais. Aí aqui seria uma boa hora pra eu fazer essa caçada do Roblon. Seria... É bem mais simples, eu estaria no nível 41, 40, alguma coisa do tipo. Mas enfim, bom. Agora, em velocidade normal, vou implementar minha estratégia. Eu vou colocar jackboots com o Van. Aí aqui eu vou me preparar, Kuraga, Bubble. Aí mobilização em si mesmo para a... Ash e pro Bash, ou qualquer outro personagem que tenha o Nihopalaoa. Qual é a estratégia, melhor estratégia para enfrentar o Roblon, na minha opinião? Deixa dois caras na rampa e fica usando Immobilize neles. Aí você usa o terceiro personagem como isca, aí você atrai os Dead Bones que vão surgindo na parte central onde está o Roblon, chama eles para a rampa. Aí você mata os Dead Bones dessa maneira. Aí tem uma coisa. Se você for direto para enfrentar o Roblon, que tá logo aí, vocês podem ver no minimapa esse ponto vermelho. O problema é que os Dead Bones vão ficar surgindo para atrapalhar a batalha. Como eu disse, o Roblon não é difícil. Complicado mesmo são os Dead Bones que se juntam a ele. Aí você pode, sei lá, ficar 5 Dead Bones Roblon contra você. Aí a coisa complica bastante. Aí equipe armas de longa distância com os caras que ficam imobilizados. Yoshibou, eu tenho a licença, mas eu tava equipado com a Fran. Agora sim. Equipe suas melhores armas de longa distância. Aí aqui, se eu quisesse realmente apelar, eu teria pego duas Fomahawk, que estão causando um excelente dano. Mas... Yoshibou com Fomahawk tá bom. Gabe te coloque pra melhor HP, eu sugiro, mas pode ser qualquer coisa que não dependa do líder, porque
várias coisas podem acontecer com o Van, inclusive ele morrer, ele vai morrer várias vezes, ele será a minha isca. Aí, atrai os caras pra cá, usa a Chrono Tear com o Nihon Palaoa, se você quiser usar essa estratégia. Aí, o que eu já estava falando sobre o Nihon Palaoa. Você não precisa disso pra ganhar, fazer essa caçada. Mas as coisas ficam bem mais fáceis. Assim, e outra coisa, você tá na rampa, ataca o inimigo de baixo pra cima. Ou seja, como eu não estava fazendo. Porque às vezes pode empurrar pra trás, aí se empurrar pra trás pode empurrar pra longe dos outros caras, né? Agora, atrai eles pra rampa abaixo. Chrono Tear neles. E é isso. Aí, a batalha vai ficar bem mais... não apenas fácil, mas rápida também. Aí aqui eu fui um pouco descuidado, que eu deveria com mais frequência usar Protect e Bubble no Van, que vai ser a minha isca. E Shell também, porque os inimigos aqui atacam com bastante magia. E não é apenas rampa acima, tem rampa abaixo também. Eu deveria ter cuidado primeiro dos inimigos rampa abaixo, para depois cuidar dos que estão em cima. Uma coisa. Os inimigos não ficam ressurgindo para sempre. Os inimigos podem ressurgir em vários pontos nesta área. Aí depois que eles surgem, acho que umas 3 vezes, eles param de aparecer. Então essa é a estratégia. Você deixa 2 caras imobilizados na rampa para ficar longe do Roblon, porque senão pode ficar uma encrenca gigante. Os seus personagens podem se mover para onde você não quer que eles se movam, atraindo mais Dead Bones. Então deixa eles paradinhos aí na rampa. Usa um terceiro personagem para atrair os Dead Bones. Eu tô procurando 2 de cada vez. Mas se você não estiver usando o Chrono Tear, aí a coisa complica um pouco. Então é melhor você atrair só um inimigo de cada vez, senão a coisa pode complicar. E aí eu vou checando periodicamente se os inimigos pararam de surgir. E uma hora eles vão parar, sim. Eu tô trazendo os caras mais pra baixo na rampa. Se não me engano, não lembro o que, que eu tava pensando aqui. Enfim, 3 Dead Bones. Tô mostrando essa parte sem acelerar. Eu vou acelerar mais pra frente, quando eu acabar com todos os Dead Bones. Ou quando eu pensei que eu acabei com todos, mas ainda vão surgir alguns. Eu acho que eu vou até mostrar um pouquinho disso. Eu elimino todos os inimigos que aparecem. Aí eu vou lá pra cima, atraio mais. Aí vai chegar uma hora que você circula, circula, circula. Não vai surgir ninguém. Ok, então bora pra começar a atacar o inimigo, o Roblon. Não é bem assim, porque mesmo que você faça isso, ainda podem surgir alguns, mas serão poucos. Como eu mencionei, não apenas ataque o inimigo de cima para baixo, mas também tente empurrar ele rampa abaixo. Fica mais fácil para os caras de longa distância. Ok, aí aqui o que eu mencionei, vamos circular pela rampa. Atrair inimigo. O Roblon pode me atacar, mas não tem problema, ele não é tão forte assim. E o principal, ele pode tirar todo o seu MP, isso é até que mal, mas enfim. Aí o Van morreu, aí pra não atrasar muito o meu ataque, eu tirei o Van morto, coloquei o outro personagem. Acho que é a melhor ideia, aí quando puder tirar o personagem que você colocou, tire e coloque o Van de volta, ou seja lá quem você estiver usando. Não é exatamente uma recomendação tão... Não é uma recomendação muito forte essa de usar esse grupo aqui, Van, Bash e Ash, e nem de priorizar 3 personagens para ganhar nível e deixar os outros 3 um pouquinho abaixo. Aqui tá 37 o Van, Bash e Ash,
Os outros estão 28, alguma coisa do tipo, chamando o pessoal pra rampa abaixo. Aí aqui, eu fui um pouquinho mais agressivo. Eu chamei 2, 3 de cada vez e paguei um pouquinho caro com isso, porque o Van morreu. É que eu tava prestando... Na verdade, eu tava fazendo comentários ao vivo. Só que aí... Eu vi que era melhor fazer desse jeito, porque senão ia ficar um vídeo bem longo. Eu não gosto de fazer vídeos tão longos assim. Aí a pressa me traiu um pouco, porque eu deveria usar mais Bubble e usar mais Protect. Mas na pressa eu resolvi não fazer isso e não deixei Gambit pelo mesmo motivo. Eu quero renovar manualmente, algumas vezes eu não renovo, porque senão a coisa ficaria ainda mais arrastada. Mas sem problema, se o Van morreu, eu troco, coloco o Balfir, e o Balfir tá paralisado porque eu não coloquei Jack Boots nele. Aí eu tirei ele quando eu pude. Aí vocês veem que tá na reserva Fran e Penelo com todos os buffs possíveis, Protect, Haste, etc. Eu não vou precisar deles, mas se precisasse, eles estariam prontinhos. Ok, vou retomar uma coisa que eu tava falando antes e fui interrompido. Isso aqui seria bem mais fácil se eu fosse fazer na minha próxima parada para fazer sidequests, que seria depois do Laboratório Drácula. Porque aí eu teria acesso à magia Curaja, ao item Expulsion. E Curaja é importante aqui, além de poder curar melhor os meus personagens, eu poderia usar contra os Dead Bones. Eles não são vulneráveis à morte instantânea com Phoenix Down, com ou sem Nihon Palaoa. Mas eles são suscetíveis a elemento sagrado, inclusive magias de cura. Aí você pode usar Curaja contra eles. Eles usam o Reflect para prevenir isso aí. Mas também, depois do Laboratório Drácula, você tem acesso ao Opal Ring, que é um acessório que permite que você ignore o Reflect. Aí ficaria bem mais fácil matar esses Dead Bones. Você nem precisaria do Nihon Palaoa, talvez. Aí com o nível mais elevado, 40, 41, e também esses itens, essa batalha seria tranquila até. Mais alguma coisa? Assim, esses inimigos, Dead Bones, eles aparecem em alguns pontos nessa área aqui. Só que depois que eles surgem umas 2, 3 vezes em cada um desses pontos, eles param de aparecer nesses pontos. Então, parte essencial dessa estratégia é deixar os caras paradinhos na rampa para não atrair mais gente, para não ficarem perto do Roblon, porque você não controla muito bem os movimentos dos seus aliados. Atrai os inimigos, mata esses Dead Bones. Aí você vai checando aqui perto nas redondezas do Roblon se os inimigos surgem. Aparentemente a barra tá limpa, né? Então, beleza. Vamos deixar assim. Certo. Aí, aqui eu me convenci de que os Dead Bones não iam aparecer mais. Tiro o Gambit de imobilização. Aí eu vou fazer uns preparativos em Fast Forward mesmo. Vou tirar o Immobilize usando o Esna. Usar Bubble, Protect. E mais algumas coisas aí. Aqui é muito chato ficar vendo colocar os buffs. Coloquei Haste. Eu coloquei o Bubble Belt e depois tirei, porque eu quero ver se passa o efeito do Bubble. Aí eu coloco de novo e coloco o Bubble Belt, porque eu não vou... Bravery agora. Porque eu não vou ficar a batalha inteira com o Bubble Belt. Eu coloquei Bravery. Não preciso de mais nada, não. Ok. Aí vamos encarar o Roblon. Tirei o baixo. Eu tirei os outros caras só pra trazer eles mais perto do Roblon. Ruby Ring, ele fica usando magia e ele não ignora Reflect. Eu vou deixar o Nihon Palaoa de prontidão. Prontidão não, pra usar nele. Nada demais, ele... acho que só vulnerável Slow. Mais algumas coisas. Ele tá com um buff? Acho que não, né? Ok. Aí, Ruby Ring. Ele tá imobilizado, mas não foi por causa do Nihon Palaoa. Foi porque ele começa a batalha assim, imobilizado. E depois começa a andar. Refletindo
as fire dele pra ele, de volta pra ele. Ok, coisa aparentemente tá tranquila, mas não ficará assim por muito tempo, porque aí ele vai começar a se mover e vai parar de usar magia. E quando isso, começou a dar bicuda? Não, ele só tava fazendo movimento. Ah, agora começou a usar ataque físico. Então tira Ruby Ring, coloca Bubble Belt de novo. E vamos lá. E esse é o motivo para você usar o Ruby Ring para causar o Reflect. Isso você pode colocar o Reflect quando você quiser. Colocar e tirar quando você quiser. Aí estão aparecendo mais alguns inimigos, porque não é 100% de certeza que esse método que eu fiz dá certo. Os inimigos não ressurgem de imediato, então acho que esses dois aí ficaram um pouquinho pra trás. É só matar eles. Eu acho que eu vou acabar usando o Nihon Palaoa neles, mas nem sei se eu precisaria tanto assim. Mas ajuda um pouquinho, né? Ah, outra coisa que facilita depois do Laboratório Dracula é que você tem acesso a Mirror Mail. Aí é melhor ainda, porque o Mirror Mail é uma armadura que, além de boa, não é nada desprezível essa armadura, ela causa Reflect automático. E é a mesma coisa do Ruby Ring. Se você não estava com o Reflect antes, depois que você tira o Mirror Mail ou o Ruby Ring, você tirou o Reflect. Então você coloca e tira o Reflect quando você quiser. E o melhor de tudo é que você não abre mão do acessório. Você poderia ficar com o Bubble Belt ou até o Nihon Palaoa o tempo todo. Beleza, me livrei dos Dead Bones que tinham sobrado. Agora vamos acabar com ele. Ele ainda usa Fire algumas vezes, mas ele usa muito ataque físico, então é uma boa ideia começar a tirar o Ruby Ring e atacar ele. Beleza, mais um Dead Bones surgindo lá atrás. Assim, é o que eu falei, faria mais sentido deixar isso aqui pra depois, não apenas pelas questões que eu mencionei, Courage, Opal Ring, Expulsion, Mirror Mail. Mas também porque essa parte aqui, não o Roblon em si, é uma parte de uma side quest. Ok, eu vou começar a usar Quickening, porque ele tá usando muito esse anão que tira todo o seu MP. Então, aproveitando o MP que me sobrou, né, vamos usar Quickening. Acho que eu vou usar o Quickening várias vezes, porque quando você só tem uma carga de MP só com um personagem, fica difícil fazer uma corrente. Quer dizer, não é por isso que eu usei várias vezes, mas é porque não, aqui eu só usei uma vez, é outra batalha que eu usei várias vezes Quickening. Mas fica mais complicado você fazer uma corrente boa. Aqui eu até fiz uma corrente bacana. Eu acho que eu só tinha um personagem com carga de MP, se não estou enganado. Agora eu não reparei. Mas enfim, vai ficar uma corrente boa. Vai ter um golpe adicional que vai matar o esqueleto, o Dead Bone que apareceu. Mais um motivo pra usar o Quickening, né? Ok, aqui eu não estava com todas as cargas de MP. Você pode conseguir até 3 Quickenings no License Board. E adquirindo a segunda aumenta o seu MP, adquirindo a terceira aumenta mais ainda. Então é uma excelente ideia você pegar o Quickening no License Board, porque não apenas você pode usar Quickenings mais fortes, mas também você ganha mais MP. Olha, bela corrente, hein? Acho que é o único Quickening que eu vou usar nessa batalha. Deixa eu ver, falta muito? Falta um pouquinho. Já tá acabando a batalha.
Ficou repetitivo os quick hits porque eu só tenho duas cargas. É. E os quick hits, as animações mais legais são as terceiras, obviamente. Esse aqui é o último, não. Consegui mais um. 13 hits. Eu acho que o próximo vai ser o último. Vamos ver. Ah, mais um. Aqui você depende um pouquinho da sorte, né? Porque mais pra frente, quando você não tem tempo de reação, pra apertar o R2, né? Eu agora não lembro qual botão que é. Na hora de jogar eu sei qual que é. R2, né? Pra girar os comandos. Mais pra frente você não... Quando tá no passo do oitavo hit, sei lá, você não tem tempo de apertar R2, raciocinar quem que tem comando ativado e aí apertar esse botão provavelmente duas vezes, não dá tempo de fazer isso. Então você depende de sorte de já ter comandos prontos pra isso. Beleza, o Deadbone já era. Agora falta um pouquinho, vamos lá. Aí aqui é uma situação quase crítica, é que eu tenho reservas. Opa, ó, pra quê? Ah, pra causar o slow nele de novo. Ok. Pode ser também. Já usei tanto de roupa, ó, por que não usar nele também? E... um aviso pra quem, porventura, não concorda muito com a ideia de usar um acessório tão apelão quanto esse. Vai ter mais uma vez que eu vou usar bastante o Neuropalaô. Vai ser daqui a alguns vídeos. Mas aí de resto eu não vou usar tanto assim, se não me engano. Mais pra frente, quando eu for atrás dos Rare Games, eu vou usar Neuropalaô neles só pra dar uma acalmada e roubar tranquilamente os itens deles. E, convenhamos, um chefe que seja vulnerável a coisas muito graves com Neuropalaô, imobilização, sleep, stop, etc. Se o cara é vulnerável a esse, ele já não é difícil pra começar, né? Bom, falando em Rare Game, fazer um corte, mostrar um Rare Game e entregar essa quest. Ok, estava eu voltando pro save point, apareceu o Velelu, que é um Rare Game. Ele aparece se você tiver com um personagem com menos de 20% do HP. Eu não roubei nada, porque aqui eu não tava pensando em roubar ninguém, eu tava só pensando em voltar pro save point e salvar o jogo depois dessa caçada complicada. Você pode roubar a Capricorn Gem, não é grande coisa, mas o importante, ele pode dropar Save the Queen, que é uma das melhores, acho que a melhor Great Sword que você consegue comprar, não agora, mas em algum momento você pode comprar. Não é a melhor Great Sword que existe, mas é uma espada bem acessível. Uma chance boa, 25%. Aqui seria uma boa ideia você farmar isso aí. Enfrentar ele várias vezes. Aí aqui você precisaria voltar duas áreas para ele reaparecer. Aí você deixa alguém com menos 20% de HP e vai pegando o Save the Queens. Seria uma boa ideia, mas eu nem sabia. Eu só fui ver agora o que esse cara pode dropar, o que esse cara pode fazer. E aqui, fiquei na dúvida. Sim, aqui pode ter baú, mas de novo não tem. Tem um full bar pra enfrentar. Ok, de volta a Nalbina, Morgan. Você conseguiu, você parou, Roblon. Eu estava com medo de dizer a você antes, mas Roblon foi feito pelo meu filho. Quando eu vi a descrição, sabia que não podia ser outro. Meu filho morreu 2 anos atrás na guerra. Sem seu mestre, o Roblon deve ter começado a ir em fúria cega pelas ruínas de Nabudiz. Ei, jovem! Ah, Morgan, o que foi? Fez algum progresso com aquele golem seu? Uma adivinhação astuta. Palpite astuto. Mas, muito mais do que progresso, a caçada está terminada, graças a esse garoto. Você é jovem ainda, jovem. Não é a hora pra... Nem me deixou terminar essa frase. Bom pra ele,
ter interesse nos problemas de um velho homem, mas ele pode ser um esquisitão, aquele jovem. Mas é a você que eu devo agradecimento. E uma recompensa, eu acredito. Aqui está, garoto. Beleza, Mithril, que conseguimos também com o Moblon, sei lá das contas, nas cavernas de Zertinia. Giant's Helm. Ó. Não é uma coisa ruim, não. Mas diminui bastante a vitalidade comparado com outras coisas que temos. Então, questão de ponderar se vale a pena perder 7 de vitalidade para aumentar 8 de resistência mágica e aumentar força ainda. Sei lá, que vitalidade é importante para manter os status benéficos, né? Eu posso ainda ser novo, mas eu sou o verdadeiro trabalhador. Ok. Bom, eu mostrei toda Nebro's Deadlands. Tem a parte norte que leva pra Necro Hall of Nabudis, mas isso aí eu não vou mostrar, não. Não tem nada de importante, caçada, nem nada do tipo. E onde a gente enfrentou o Roblon, tem uma parte importante de uma quest que eu ainda nem comecei, porque eu não consigo terminar. Essa quest eu quero mostrar do começo ao fim em uma sequência. Diferente de outras quests que eu comecei sem poder terminar. E aí tem algumas pendentes ainda, inclusive. Bom, vou ficar por aqui no próximo vídeo. Sei lá o que eu vou fazer. Talvez ir atrás de alguns espers. Porque caçada, vocês podem ver, já foram todas. Se muito não me engano. Sim, já foram todas. Beleza, então obrigado por assistir e até a próxima.